E aí, galera? Tá fazendo um vídeo diferente pra vocês, tá? Hoje eu tô mostrando um pouco da criação do nosso amigo Regin Betas Ornamentais, tá? Um grande amigo nosso aí de Fortaleza, Ceará, viu? Um grande criador. Pra mim é conhecido como o rei do Yellow Gold. O cara é fera, viu, pessoal? Se você quiser aí estar dando uma força pro nosso amigo, eu vou deixar aqui o link dele, tá? Pra você estar indo diretamente ou pro Instagram. Ou até mesmo assistir os vídeos dele no YouTube, tá bom, pessoal? Vou mostrar um pouco dos peixes dele pra vocês. E aproveitando também, você que ainda não é inscrito, inscreva no nosso canal, tá? Inscreva no canal também do nosso amigo aí, ó. Se gostar, deixa o like, tá, pessoal? Não vai esquecer do like. O like de vocês é muito importante pra gente, tá bom? Grande abraço. Vou mostrar aqui um pouco dos meus peixes Oziel aqui, meu amigo aí de Maranhão. Aqui é meu aquário de exposição, né, para venda. Tenho aqui espadinha, molinésio, tricogate, né? E aqui é os betas, parte dos betas em potes. E é isso aí, ó. Esses daí são os Red Dragon, né? Aqui é algumas fêmeas de Red Dragon, as fêmeas, né? Postei os machos aí, aqui as fêmeas, algumas fêmeas, né? Aqui, galerinha, é uma linha de grupo que eu tenho aqui, né? 3 quartos de black, vindo do meu amigo Milton. E estão reproduzindo aí, ó. Tem muito filhotinho crescendo, né? Mandar um abraço aí pro meu amigo China Fish e Isaac da Aqua Betas. Show de bola, meus amigos. Continuando, esses aqui ainda são os 3 quartos de black, tá? Ele tirou da caixa dele, aí botou aqui pra gente visualizar melhor. Desde já, você que ainda não é inscrito, inscreve no canal. Se gostar dos vídeos do nosso amigo aí, ó, já deixa um grande like pra ele aí, viu? Aqui, ó, mais outro aquário de exposição dele aí, ó. Aqui você encontra guppy, platy, molinésia, espadinha. Peixe que você imaginar aí, pelo preço bem acessível também, nosso amigo vende aí, tá bom, pessoal? Você que tiver interessado aí, ó, vou estar deixando aqui no, na descrição do vídeo, tá, pessoal? É conversar diretamente com ele, nosso amigo Regin Betas Ornamentais, tá bom? Se já vai gostando, já vai deixando seu like. Não se esquece de se inscrever no canal, tá? Vou deixar o link do canal dele aqui também para você estar conferindo aqui os peixes, tá? Como eu falei para vocês, pessoal, o cara é fera, não é? Olha aí, olha o padrão aí, o shape aí do Yellow Gold do nosso amigo Regin Betas aí, ó, ornamentais. O cara é fera. Você adquirir uma linha assim boa, assim, um shape bom para exposição, peixe para exposição, ele é fera, ele tem de tudo lá, tá, pessoal? A linha que você imaginar, nosso amigo Regin tem. Olha aí, ó. Olha o padrão desse peixe aí. Não tem nem comparação. Nosso amigo Regin, pra mim, é o melhor. Tá, pessoal? O melhor dos melhores do Yellow Gold. O rei do Yellow Gold. Regin Betas. Nosso amigo também participa de várias exposições aí. Vou mostrar pra vocês agora aí, ó. Uma exposição aí que foi show de bola, tá, pessoal? Uma bela exposição. E é isso aí, pessoal. Se você gostou, deixa seu like, tá? Não esquece de compartilhar o vídeo aí, ó. Vai estar ajudando nosso amigo aí também. Tá bom, pessoal? É um ajudando o outro. Dá o seu like, compartilha, se inscreva no canal, tá bom? Um grande abraço. LO Fish Beta agradece a todos vocês.